Não se preocupem, estarei atrás de vocês. Bem do seu lado. Não me atrapalhem. Cinco, quatro, três, dois, um. Olá! O objetivo será desbloqueado em 30 segundos. Estou aqui para dar suporte. Concentre-se. Temos tudo o que precisamos. Se sentindo mais forte? Minha potência de mil javalis. Recuperação total. Thorbjorn, pronto pro trabalho. Isso não é bom. Você precisamos impedi-lo. Chapa mão regar. Não vai ficar sem cicatriz. De volta. Estamos em menor número. Ergam-se, heróis. Vamos pegar esses idiotas. Eles estão nos alcançando. Estão empurrando a barricada. Preciso de assistência. Ah!
liderança. Corpo são, mente são. Dá o seu lado. Você vai ficar bem. Procure cobertura. Você não vai sucumbir. Eu tomaria mais cuidado. Estou aqui para ajudar. Habilidades dessa cara. Sai correndo, a barricada! Eu tô aqui! Não vai cair. Dano intensificado! Isso aí! Vamos fazer! Recebendo dano! Recuperação total! Descarregando sucata. Estimulante injetado. Passar suporte. Reforçando seu dano. Ainda estou cuidando de você. Nunca morrem. Faltam 30 segundos. Toma! Tá ao seu lado!
injetado. Pressione a chapa no lugar. Tempo extra. Ninguém se esconde da minha mira. Corpo são, mente são. Última chance. Assegurando a área. Sentiu a ponta? Lembro de quando me senti assim o tempo todo. Vamos dar uma olhada. Precisa disso. Muito bem. Minha performance está no ápice. Death Rack preparado. Mais energia. Estamos... O sol nasce. Chapa mon regard. Recuperação total. É a última chance. Os inimigos estão empurrando. Vamos acabar com isso. Ampliando suas capacidades. Hora de acertar as contas. Vem do seu lado. Nosso trabalho não terminou. Mas quem é que fiquem com o robô se quiserem vencer! Potencializando você! Ergam-se! Tirem eles de mim! Melhorando os sinais vitais! Aqui! Eles estão sem tempo! Vem aqui! Jogada da partida. Iniciando escavação. Estimulante. E aí?